Rádio Capital AM. Tá todo mundo ligado. Tiene Cantero, Cantero que mete el centro, segundo palo, fue Tobio, un cabezazo, casi más le queda, tiene un imán, Prato, ojo, Chiquinho mano a mano con Domínguez, Chiquinho por afuera, ¿dónde está Cubero? Señores, viene llegando Rildo, está el gol de ellos, gol de Ponte Preta, increíble, gol de Ponte Preta, increíble, es una jugada que subió Tobio. A los 5 minutos del primer tiempo te dije, Vélez es, ahora lo digo, es un espanto marcando en ataque, porque era todo de Vélez. Increíble la cobertura de un equipo de primer grado. No puedo creer el gol que nos hicieron. Aparte se marca el hombre. Pero mal la cobertura, una cosa increíble. ¿Qué dije hace un minuto? Sí, estaba al filo, sí, está bien. Pero el filo, cuando vos salís siempre estás al filo, pero estás cubierto. Ahora cuando atacás con 8. Bueno, queda un tiempo para hacer dos goles. Pero ya sé, pero más allá de eso. Capital AM. Alô, amigos! Hoje é sexta-feira, 8 de novembro de 2013. Você ouviu aí o gol da Ponte Preta, narrado pela M670 de Buenos Aires, a Rádio Código Vélez de Buenos Aires. Sem muita empolgação, o gol da Ponte Preta fez história ontem no José Amalfitano e tirou o Vélez 2-0. Chega com o gol xoxo da Rádio Argentina, o Estádio Capital. Você está ouvindo Capital AM, uma empresa do Grupo Capital de Comunicação. Vamos aos destaques do programa de hoje. O Biratã e Costa Rica começam a decidir título domingo da Série B. Comercial contrata a revelação do novo operário. Ceni terá que desmanchar tribuna de honra para ter seu estádio liberado. Operário é intimado e citado após recorrer de punição. Ponte Preta segura Vélez e está na semifinal da Copa Sul-Americana. Cruzeiro pode ser campeão brasileiro domingo. Tudo isso e muito mais a partir de agora no Estádio Capital. Rádio Capital AM. Tá todo mundo ligado. É a equipe Bola de Ouro, comanda de Marcos Antônio Silvestre, Pierre Adri, eu sou o Thiago Faria, tem ao meu lado o comentarista Leymar Timiano, Caixa, Ramon Cabreira e o nosso convidado especial, o diretor de negócios do Novo Operário, Anderson Ramos. Você pode participar com a gente via Facebook, procure aí Estádio Capital e nos adicione. Também pelos telefones 33462686, fala com o Leonardo Machuca, deixa lá sua mensagem, seu recado, 33462686, mande o SMS para 8414-5360 ou 98073699, 8414-5360 ou 98073699, os líderes de audiência estão no ar. Capital AM. O primeiro boa noite, o primeiro destaque do meu comentarista, Odair Martimeno. Boa noite, Odair. Boa noite, Thiago. Boa noite, Caixa. Boa noite a todos. O destaque é que, mais uma vez, na minha opinião, o interior começa a dar um voo mais alto. Na Viraí inaugura a sua loja própria. E isso, para a capital, é um fato preocupante, que o interior está se fortalecendo e nós ainda estamos ficando para trás. É verdade, vamos falar muito disso. Parabéns mais uma vez ao Naviraense, largando na frente. O primeiro boa noite, o primeiro destaque do Caixa do Futebol Sul Mato Grossense. Ramon Cabreira. Tudo bem, Caixa? Abraço, abraço, Faria, abraço, Odair, Anderson Ramos, nosso convidado essa noite. O meu destaque, Ceni ainda não tem time. Não é destaque, né? Mas eu conversei com o Rodrigues hoje à tarde. Ele acertaram, o Ceni acertou com a Lupo, né, que está com o Atlético Mineiro, com o América Mineiro, com o Guarani de Campinas, com já a esteve aqui, né? Já esteve aqui. É apenas para o estadual, não é da Copa do Brasil, Copa Verde e Série D. Vai ter dinheiro, mas não pode, por questões de contrato, não pode dizer publicamente quanto vai receber em dinheiro a equipe do Ceni. O destaque seria isso, né? O Ceni fechou com a marca, bacana. Primeiro, não vai faltar uniforme de treino e nem de jogo para o amarelão do Jardim Los Angeles. Já já nós vamos falar até mais, até porque a Copa Verde e o Estadual vão começar juntas.
vamos ver como que vai ser essa distribuição do material esportivo. Anderson Ramos, primeiro quero agradecer você ter vindo, um convite lá atrás que a gente fez e hoje deu certo de você vir. Parabéns pela nova função dentro da bola. Espero que você tenha sucesso no novo Operário. E a gente sabe que você é um lutador que até domingo o seu sonho era o sonho nosso, ver o Galo de volta à Série A. Infelizmente não foi possível, mas que você tenha sorte, como profissional que você é, que dê tudo certo no Galo Tricolor. Obrigado, Thiago. Boa noite a todos. Quero mandar um abraço, começando a mandar um abraço especial para um ouvinte ilustre nosso, que é o nosso amigo Kaká, que eu estava conversando com ele agora, ele está na escuta lá. E vamos falar os projetos do Operário que eu tinha, que não morreu ainda, mas que agora tem uma nova ideia, que a paixão é a mesma, que é o novo Operário, e eu estou aqui à disposição de vocês. 84-14-5360, 984-14-5360, 98073-699, 98073-699. Você também pode participar pelo telefone 3346-2686. Capital News, o seu site de notícias na capital e em Mato Grosso do Sul. Acesse www.capitalnews.com.br. Delta Medicamentos da Júlio de Castilho, Avenida Júlio de Castilho, 1254, na Vila Sobrinho. Somente na Delta da Júlio você compra o Poliviron de R$ 39,90 por R$ 29,90. Se você ligar e disser que ouviu aqui na capital, você ganha um frasco de dipirona pelo 3042-4455 e pelo 3042-4433. Um abraço pro Júlio da Delta da Júlio de Castilho. Moveflex, deu a louca na Moveflex, só quem fabrica pode vender barato. Showroom na 14 de julho, 422. Telefone é o 3901-3114. Um abraço ao seu Juarez Falcão. Frutila, todos os sabores. É nosso, é daqui. Frutila, o sabor do verão. Leonardo Machuca, eu quero o hino da Ponte Preta, por favor, o hino da Macaca. Fez história ontem jogando na Argentina. 2-0. Nós estávamos no programa, daí. Quando até no fim do programa, quando saiu o primeiro gol da Ponte Preta. E a Ponte Preta em dois jogos com o Vélez não sofreu gol e ganhou do Vélez dentro da Argentina. Uma grande surpresa e, como nós já dissemos ontem, o Fluminense que não abre o olho, não. A Ponte passa o Fluminense vai morar na Série B. Com certeza. O jogo de ontem foi o Vélez em cima, o jogo inteiro, a Ponte bem fechadinha, bem montada pelo Jorginho, com a intenção de não levar gol. Não levando gol, ia pros pênaltis. E aí, pênalti, todo mundo fala que é loteria, eu não acho. Não é, é competência, né? Competência, tanto de quem bate como de quem defende. E num contra-ataque fez o primeiro, depois fez o segundo, aí quando fez o primeiro, aí matou o jogo. Matou, aí eles teriam que fazer dois. Exatamente. E um time que não tinha levado, jogando bem em casa. E lá estava bem, só que fechadinho. É, o Vélez, a proposta deles foi o contra-golpe. Não levar gol. Exatamente. E não levaram. Agora, todo mundo falando, a Ponte tá quase rebaixada, o São Paulo passa fácil. O São Paulo não vai passar fácil. Pode até passar. Tem time pra passar, mas não vai ser fácil. Exatamente. Um abraço pro Magno, goleiro do Campo Grande. E, Cacho, acho que esse exemplo da Ponte Preta, pela primeira vez participa de uma competição internacional, tem que servir de estímulo pros clubes daqui, principalmente pra Sene Naviraense na Copa do Brasil, e muito mais pro Sene no Campeonato Brasileiro, que é, você sempre faz questão de dizer, e é mesmo, a nossa esperança pra 2014. É, mas a Ponte não chegou aonde chegou, por acaso. Isso foi planejado. E esse negócio de planejar sem dinheiro também não existe, né? Você faz um projeto lindo, negócio aqui do novo Operário, que não tiver dinheiro, não vai resolver nada. Não basta só escrever no papel e a coisa não andar. Mas a Ponte não chegou por acaso. Não montou esse time por acaso. A estrutura da Ponte, como eu estava vendo nos canais fechados sobre a Ponte, a cidade de Campinas, ela é mesmo uma rivalidade muito grande com o Guarani. A cidade de Campinas incorporou a Ponte Preta. A estrutura da Ponte Preta para a Copa Sul-Americana é melhor que o São Paulo. É melhor que o São Paulo. Então eles investiram nisso. É diferente. Agora, qual que é o grande drama da Ponte Preta que o São Paulo pode ganhar? O foco da Ponte é não cair. De que adianta ganhar a Sul-Americana, disputar a Libertadores e jogar a Série B? Nada. Não resolve. Não tem dinheiro para isso. Então, por essa razão... E não isso... tem time para as duas frentes, né? Esse é o problema. Não tem elenco, né? Não tem. Então, por essa razão, estou dizendo isso, opinião de quem está lá em São Paulo, né? ESPN, Sport TV, enfim, os sites, o UOL, o Terra, hoje o debate foi intenso sobre isso, né? Então, o São Paulo poderá levar uma larga vantagem por essa razão. A Ponte, mesmo toda a cidade de Campinas, 2 milhões de habitantes,
torcendo para a Ponte Preta, eles sentem um clima de que ela vai priorizar o brasileiro, em detrimento de passar pelo São Paulo e jogar a final da, Copa Sul-Americana. E eu concordo plenamente com a Ponte Preta. É melhor ficar na Série A, que tem investimento, tem muita grana da televisão, do que jogar uma Libertadores, que seria só mais uma equipe. Não teria a menor chance de brigar. Cairia, exatamente. Então, cairia na primeira fase. Então, se os especialistas da bola em São Paulo dizem isso. Ela vai priorizar o brasileiro e, por isso, o São Paulo pode ter uma certa vantagem nessa final. Pela Série B... Final não, né? Semifinal. Semifinal. Pela Série B, Bragantino 2, Atlético Goianiense 0, Asa 0, Avaí 0 em andamento. Acabou, terça-feira, Chapecoense 0, América de Natal 0, São Caetano 1, América 1. Caixa, você que cita muito Goiás como exemplo, né? Goiás, o estádio de Goiás, o estádio de Goiás sempre tem um time na Série A e vai ter mais um ano, porque o Goiás não vai cair, pode até chegar a Libertadores. Sim. O Vila Nova subiu da C para B, mas o Atlético Goianiense está perdendo mais uma partida, deve ser rebaixado para a Série C, tá na zona do rebaixamento, inclusive, com 35 pontos. Mas, de qualquer maneira, o estado se equivale. Com o Goiás na Série A, o Vila subiu para B. E mesmo que o Atlético Goianiense caia, a estrutura do futebol ainda tá em pé, né? Se você pegar toda a história dos últimos 10 anos, ela se repete. É o Goiás na Série A, A, caiu, voltou. O Atlético na Série C, na época, aqui do Operário, Série C, B e A, se manteve... 2 anos, me parece, caiu. Sim. De novo. O Vila nunca chegou à Série A. Mas, bate na trave, bate, volta, porque Goiânia não tem estrutura para ter 3 times na Série A. Não existe estrutura. Pegue, por exemplo, o exemplo de Curitiba. Agora que está bem o Atlético, está bem o Curitiba, mas quase desabou o Curitiba. E se recuperou, vai lá. O Paraná não consegue se manter. E olha, Curitiba e Goiânia são cidades gigantescas em relação a Campo Grande, né? Então não suporta mais que uma equipe na Série A. Goiânia não resiste, não aguenta, não tem estrutura para isso. Por isso que as equipes não se mantêm. E é muito investimento para jogar a Série A. Muito, muito, muito. Então eu digo para você, eu acho que dificilmente nós aqui chegaremos à Série A. Acho muito difícil, mesmo sendo um time só, para chegar na Série A. Ah, mas tem em Floripa. É uma outra situação, é uma outra realidade de um trabalho de 20 anos... que eles vêm fazendo para tentar ficar na Série A e não consegue se manter dois na Série A em Florianópolis, né? E nós aqui, com todo esse desleixo que nós vivemos há 25 anos, quando acabou aqui a Série A para a gente, começou a Copa União, são 25 anos. Você ficar esse tempo todo fora do mercado, 25 anos, eu penso muito dificilmente nós chegaremos com... Novo Operário, com o Cênico, começava a Série A do brasileiro. Vamos chegar, bater na trave, ficar ali, como é o caso do Vila Nova. Tem um belo de um estádio, tem uma torcida fanática, tem 2 milhões de habitantes de Goiânia, mas não consegue chegar na Série A o time do Vila Nova. Né? O Goiás consegue se manter. Né? Então, eu acho assim, Cene e o Cene Comercial e Novo Operário aqui em Campo Grande tem que manter formar um time competitivo e começar a sonhar. Mas você não sonha sem dinheiro. Não adianta o planejamento. Tudo bem, meu irmão. Mas você planejou de onde vem o dinheiro? Se não adianta, velho. Não adianta ficar batendo cabeça com coisa da Anderson. Não, é só que a TV Brasil, ela passa os jogos da Série C. E desde quando eu comecei a querer me inserir na TV Brasil contexto... é TV Cultura, aqui? Não. É TV Brasil Pantanal. É o Canal 4. Então, é mesmo TV Brasil. É TV Cultura Nacional. Não. TV Brasil, meu. TV Brasil é uma emissora nacional. E aqui é TV Brasil Pantanal, né? A retransmissão aqui é como TV Brasil Pantanal. Ah, tá. Cultura é outra. Na Sky eu vejo um aqui. Canal... lá é 166, TV Brasil. 175. Isso. É na NET, né? Na Sky é 166, eu acho. Tá, eu comecei a assistir os jogos. Falei, pô... Até conversando com o André Chita depois, ele falou assim: Anderson, começa a ver o canal tal que tem jogos da Série C. Quando eu assisti o Sampaio Correia, subiu. E depois eu assisti o Santa Cruz, aquele estádio lotado de fanático pelo futebol lá, torcendo pelo time da cidade deles. Contagia a gente assistir um jogo que eu particularmente não conhecia nenhum atleta. Para mim era tudo totalmente desconhecido, mas a torcida ali em cima, gritando Santa Cruz, Sampaio Correia e outros times que eu vi também. Então, eu assisti o Vila Nova também.
Eu só não consegui ainda ver o Luverdense, que eu quero ver na Série C, que ele tá. É, agora subiu, que vai, né? Pra B, né? Isso. Esse que eu ainda não consegui assistir. Mas eu acho que você tá completo de razão mesmo. Pra você ter estrutura, que a gente conhece de futebol, pra chegar na Série A, tem, é muito, tem investimento. Belo investimento. É muito investimento. Muito, muito, muito. É 100 mil reais de salário pra cada jogador, quer dizer, é muita grana. Os árbitros sul-mato-grossenses vão estar em atividade nesse final de semana. Marcos Matheus Pereira irá apitar a semifinal entre Luverdense e Santa Cruz, que acontece em Lucas do Rio Verde, domingo às 17 horas. Já pela Série B, é um jogo decisivo, bom lembrar. Primeiro jogo da semifinal entre Luverdense e Santa Cruz. Primeiro jogo, segundo jogo no Mundão do Arruda. Agora é festa, pro Luverdense que vier é lucro, né? O time com já, certeza, com certeza. Já subiu, mas o Santa Cruz, obviamente, pelo time que tem, pela torcida que tem, é favorito. Já pela Série B, amanhã tem decisão Palmeiras e Joinville, e é decisão porque o Palmeiras pode ser campeão brasileiro da Série B amanhã. O Antônio Luiz Guimarães Lugo será um dos assistentes. Na terça-feira, no jogo entre Joinville e Oeste, o campograndense Eduardo Gonçalves da Cruz irá atuar. E é o um amigo seu, Caixa. É. Lá de Aquidauana, lembra dele? Vai trabalhar no Joinville Oeste. E aí, ó, não se faz lembrar dos tempos de Elvésio Zerqueto. Lupas estava domingo no Douradão e estará amanhã, domingo, na Fonte Luminosa. Será um dos árbitros de fundo, né, os adicionais, entre Corinthians e Fluminense. Parabéns ao Lupato, aos assistentes e ao Marcos Matheus Pereira, porque trabalham muito, claro, falham, acertam e erram como todos nós, mas merecem estar onde estão. E Lupato, pelo amor, que arbitragem do Lupato domingo, né, Caixa? Perfeito, aí você pega a arbitragem nacional, FIFA, o Voaden, por exemplo, ele comete umas gafes que, francamente, então a gente cobra muito do Lupato, do Matheus, do Volkov. Mas os FIFAs, eu vou falar um negócio pra você, viu, cara? É um negócio assim que são falhas gritantes que um cara com a experiência que tem não pode cometer. Então tá de parabéns a nossa arbitragem, a comissão de arbitragem, o Manuel Paixão, o Antônio Flávio, né, o próprio Cesário, né, que comanda o futebol aqui. E estão de parabéns porque a nossa arbitragem até, lógico, que ficar no fundo, a gente acaba nem vendo, né, o trabalho. Mas estão optando, estão sendo assistentes, isso é muito importante. Parabéns à comissão de arbitragem. Ô, Odair, agora tá de parabéns o Cesário também, mas precisa indicar um presidente para essa comissão de arbitragem, que há um ano não tem presidente da comissão de arbitragem da federação. E tem que indicar urgente. Se não me engano, parece que tem uma menina, né, que é candidata. Mas não, ao sindicato, né? Que é a Ana Paula, ao sindicato dos árbitros. Tá. A nossa arbitragem faz tempo que ela é arbitragem de Série A. Na Série A sempre tem bons árbitros, na Série A, na Série B. E quanto à arbitragem do Lupato domingo, não tem o que, não tem um escanteio, não tem um impedimento, não tem nada. Ele foi. Só o pênalti que eu fiquei em dúvida. Fora brincadeira. O pênalti eu tive dúvida. Teve dúvida, eu, né? Tive dúvida. Eu também. Mas o resto da arbitragem, não só dele, mas dele e dos assistentes. Perfeito. O Operário Futebol Clube foi citado e intimado pelo Pleno do Tribunal de Justiça Desportiva em virtude de ter recorrido, né, da punição imposta pelo Tribunal com 10 partidas e 18 mil de multa em relação às brigas entre os torcedores do jogo com o Coxim e com o Ubiratã. O processo vai acontecer no próximo dia 12 de novembro, terça-feira, às 18 horas e 30 minutos, na OAB, a Ordem dos Advogados do Brasil, na Avenida Mato Grosso, 4700, no Carandabosque. O processo é o número 086-2013, quem recorreu foi o Operário, e o auditor relator da Comissão Disciplinar do Tribunal de Justiça Esportiva da Federação é o Dr. Cleverton dos Santos Melgarejo. O Operário recorreu dos dois, nos dois processos, né? Um é o Dr. Cleverton, o outro é o Dr. Cirilo, até porque se não tivesse recorrido, não tinha nem entrado em campo no domingo contra o Ubiratã, porque tinha prazo para pagar o valor de 3 mil reais, ou os 15 mil reais, também já estava por vencer. Então, na próxima terça-feira, o Operário vai ser julgado no pleno, não tem mais para onde recorrer depois desse julgamento. Se pegar 10 jogos, vai ter que cumprir os 10 jogos fora do Morenão, e se for punido com os 18 mil, for mantido, vai ter que pagar. Eu espero que o tribunal tenha credibilidade, porque eu cansei de ver o tribunal este ano punir e despunir. Alguém quer falar alguma coisa desse fato? Na verdade, Thiago, não é questão de punir e despunir. A lei, ela permite isso, né? É uma brecha que tem, não dá. Então, sim. Nós temos que pagar em cesta básica, né? É, a lei permite isso. Inclusive, uma discussão nacional. A falha está no CBJD. É, exatamente. Então, não é o tribunal que não pune. Acho que não é por esse caminho que nós temos que caminhar, né? A lei existe.
existem buracos na lei, né? O Brasil é o país da impunidade por essa razão. A polícia prende, a justiça solta, por conta do Código Brasileiro, do Código Civil Brasileiro. No futebol é a mesma coisa, né? Então não é que punir aí aquele caso antológico aqui, que o Getúlio foi agredido em Jaraguari, né? O goleiro do Jaraguari, do União, agrediu o Getúlio, encheu de porrada e tal. E depois pagou a cesta básica. Toda a imprensa ficou revoltadíssima, né? Então, mas é a lei. O próprio Buru, que foi punido em dias pela confusão com o Volpop. O advogado vai lá, vê o buraco na lei, pimba, aconteceu. Então, assim, eu acho que há de se respeitar a decisão, né? E parabéns ao operário, né? Que descobriu um advogado, descobriu a roda do operário, né? Finalmente o operário descobriu que existe advogado. Olha como andou o operário, cara. Olha como houve um progresso, né? De 1.500 anos. Operário na pessoa do presidente Antônio Cesário, né? Descobriu que existe advogado, velho. E recorreu e ganhou uns dias, mas vai pagar 18 conto, pode ter certeza. Casa dos Colchões, 8 lojas em Campo Grande, o telefone é o 3382-2838. Um abraço para o Altino. IPEMES, Instituto de Pesquisa de Mato Grosso do Sul, mais de 22 anos de confiança e credibilidade. Telefone é o 3325-4108. Fale com Lauredi Sandin. Trigo Dallas, massas e biscoitos, tem qualidade, tem sabor. Abraço ao seu Wilson Dallas e a vereadora Juliana Zorzo. Leonardo Machuca, eu quero o hino novo operar o Futebol Clube. Paixão antiga, uma nova ideia. Sobe o hino do Galo Tricolor. Tá aí o novo operário, mandar um abraço pro Américo, pra toda a diretoria que repercutiu, né, o Estádio Capital de ontem. É, pra quem não sabe, se alguém ainda não sabe, no Futebol na Canela no dia seguinte tem toda a condição do ouvinte que não pôde ouvir, né, quem não tem rádio no carro, né, Odair? Quem não tem rádio no carro tem a oportunidade do Futebol na Canela de ouvir. Nós daqui a pouco vamos com as informações de Costa Rica, tem informações do comercial, do centro, também tem um giro esportivo, Caixa. E achei bacana tanto a atitude do Américo, de convidado o Anderson de aceitar o convite, porque cabeças boas precisam se unir, né? E o novo operário é mostra disso. É, porque até porque eu já estava dividida a oposição no operário. Eu até me preocupou. O Alessio lançou um candidato. É, o Anderson lançou outro candidato. Já estava errado aí, né? Dois candidatos da oposição. Teria que se unir para tentar uma eleição. Como o operário hoje é uma batata podre, é uma laranja podre o operário, né? No sentido, não a história do operário, estou dizendo a atual diretoria. A gestão. É uma maçã podre. Então, quem é inteligente como o Anderson é, não dá para investir o prestígio, porque ninguém investe dinheiro do bolso. O cara investe prestígio no futebol. É isso que a gente investe, né? Cara, mas o Ramão tem dinheiro para assumir o operário? Não, eu não tenho dinheiro. Mas eu tenho prestígio, é isso que a gente vai emprestar. Ou acho que o seu Jamil não vai dar dinheiro dele? Ele vai emprestar o prestígio que ele tem, se ele assumir seu operário, né? Claro que ele tem estrutura, mas ninguém bota dinheiro do bolso no futebol. O cara bota o prestígio, vai atrás de contatos. E o Anderson tem esse prestígio, tem esses contatos que estavam à disposição do operário e que a atual gestão não entendeu. E vai manipular a eleição e vai ficar lá mais 4 anos. Né? E o Anderson veio, o novo operário, a gente sabe, ainda é um time. Por favor, repita essa frase, a última que o senhor falou. Qual que eu falei? Que vai manipular a eleição. Vai manipular de novo. Vai manipular. Vai ficar mais 4 anos. Existe uma frase, perdão, existe uma frase no futebol que eu acho muito feia, mas que é uma realidade. Quem tem o livro preto não perde a eleição. É uma frase no futebol somatogrossense. E é triste isso. É triste isso. Uma gestão, seja ela no operário, no comercial, onde quer que esteja essa gestão, né? O cara manipula e permanece no cargo. Mesmo sendo um catastrófico mandato. Administração, o cara manipula. Então isso é uma frase comum no futebol. Quem tem o livro preto não perde eleição. E acontece isso. E muito. Né? Dessas coisas que eu penso que o Anderson foi iluminado e acabou emprestando o teu prestígio ao,
o Novo Operário, que realmente é uma nova ideia, uma paixão antiga, uma nova ideia, e vem empolgando. Tanto é que foram 7 mil pessoas no jogo do Comercial, né? E Novo Operário, ano passado, esse ano, né? Foi esse ano. 7 mil pessoas. É um público. 5 mil contra o Naviraense. Contra o Naviraense. Só quem é ignorante não quer ver isso. Claro. Você pode amar o Operário, você pode ter paixão pelo Operário, mas você não pode fechar os olhos e ver que o Novo Operário tem uma nova forma de trabalhar. É uma forma onde você distribui funções. Você não tem medo daquele ali me derrubar. Manda o Zezinho receber lá no anunciante tal. Não, vai lá você junto com ele, porque ele pode ficar com dinheiro. Isso não existe no Novo Operário. Essas coisas é que faltam, que falta a muitos dirigentes aqui em Campo Grande. É você distribuir funções. Eu sou presidente, mas eu tenho vários assessores. E se eu não tenho competência, arrumo quem tem para me assessorar. A vida é assim, né? A vida é dessa forma que você gere alguma coisa. Não é que quando eu falo incompetente, não é que você não sabe fazer. É diferente. O juiz tal é incompetente para julgar tal ação. Ele passa para o outro. Quando eu digo incompetente, é que você não domina todos os assuntos. Não compete a ele. Exatamente. Isso que eu quero dizer. Então, quem não tem competência para tocar finanças, arruma alguém que toque. Quem não tem competência para gerir o futebol, arrume alguém para tocar. Né? E assim caminha a humanidade. E é por isso que está andando a passos largos o novo operário. É só quem não quer ver. Quem é ignorante não quer ver que o Novo Operário caminha a passos largos para ser tão grande na sua história quanto o Comercial e quanto o Ceni, já que o Galo, por enquanto, está fora. Um abraço pro Biro Bernal, fazendo aniversário hoje, o Jacob Tibur também. O Jacob Tibur vai estar na decisão, né, do campeonato da Série B. O Edilson Martimiano e o Rudy Clay Nogueira. O Jacob Tibur não pode casar na igreja, né? Por causa de quê? Ele não pode usar gravata, não tem pescoço. Gol, Neneca. O Anderson Ramos, primeiro, a minha primeira pergunta, você pode mandar a sua pergunta pra cá, viu, interagir conosco, quer mandar um beijo pra minha esposa também, que tá me ouvindo, não está aqui hoje comigo no estúdio, mas está me ouvindo, está nos ouvindo. Qual que vai ser a sua função? O que representa o diretor de negócios do Novo Operário, Anderson? Tiago, vocês me permitiram, primeiro, antes de entrar no Novo Operário, eu só queria esclarecer aos operarianos, não essa diretoria que está no Operário. Deixar bem claro. A torcida operariana, que tem o sentimento e o amor pelo clube. Em março deste ano, eu procurei o senhor Tony Vieira. O Operário estava uma draga, como sempre, parado, não ia jogar nada. Eu falei: Tony, hoje eu tenho condições de deixar um editor no meu site e ajudar você no Operário. O que eu posso fazer? Conversamos, parece que a conversa entrou num ouvido e saiu no outro. Aí, quando eu tive que esperar 2 semanas, não saiu nada, eu fui lá e: Doutor Ezaquiel, boa tarde, o senhor me dá um horário para conversar? Conversei com o doutor Ezaquiel, ele falou assim: Anderson, quando eu fui lá com o doutor Ezaquiel, eu já fui armado, porque eu conheço ele. Pelo meu trabalho no meu site, eu tenho convivência com ele, porque ele é vice-presidente do PMDB, eu trabalho com ele com ações da Santa Casa e outras coisas. Então eu tenho o meu trabalho fora o futebol. E eu cheguei com ele, tá aqui, presidente. Chamei ele de presidente porque ele era presidente do PMDB. Entreguei o projeto, ele falou assim: Anderson, legal, vou conversar com o Tony. Eu falei assim: tudo bem, o senhor pode conversar com o Tony, mas eu já falei com ele. Eu só quero que o senhor me dê autorização para levar esse projeto para frente. Não, do jeito que tá aqui dá para ir. Eu vou conversar com ele. Nós conversamos, se falamos. E de maio até agora, antes de terminar a Série B para o Operário, numa conversa final que eu tive com o doutor Ezaquiel, e o Tony é testemunha disso, ele falou para mim: Anderson, vou conversar com o Tony para vocês aparar as arestas. Aí eu falei assim: como assim, doutor Ezaquiel? Eu não tenho nada contra o Tony. Há 5 anos, viu, Tony Vieira? 5 anos eu te atendo no Capital News. Todas as vezes que você precisou, eu disponibilizei o meu repórter para te atender. Nunca deixei de te atender, até porque eu sou operariano, como você também. E o que que você fez? Quando o doutor Ezaquiel falou para você que eu seria, com a nossa nova gestão, poderia estar junto com o Operário, e você não estava fora disso, você sabe muito bem disso. O que que ele fez?
O que que os fracos fazem? Eles mentem. Eles querem agredir as pessoas que trabalham e fazem somente o bem. E ele começou a mentir. Tudo bem. Fiquei muito bravo, fiquei muito nervoso. Procurei o doutor Zaqueu, levei as provas, porque você escreve, né? Escreve nos, nas redes sociais da vida. O doutor Zaqueu falou para mim: Anderson, calma que eu vou conversar com ele. E depois eu não voltei mais lá para falar com ele. Por quê? Porque você colocou no Face que a gente estava querendo atrapalhar o jogo final e decisivo do Operário. Como que a gente quer atrapalhar? Se todos os dias o Ramão está comigo lá no site, hoje está o Ítalo também, todo mundo fala de futebol lá na redação. Samira agora virou torcedor do Comercial. É uma pena, né? O Ramão contagiou a redação lá. Ítalo, Comercialino, o Ramão, o Gil Lucas, até meu irmão. Mas voltando ao Altoni, eu parei e me afastei de tudo. Conversei com o Alessio. O Alessio falou assim: Anderson, deixa que eu vou dar um jeito. Eu falei: como você vai dar um jeito? Eu sei que não tem como dar um jeito ali. Então, tipo assim, me afastei até terminar o jogo de domingo e fiz o que eu tinha que fazer. Torcer. Torci muito. Fui em Dourados, Tony. Você não foi, eu fui. Do meu bolso, viu? Eu fui lá. E torci pelo Operário e fiquei no campo, torcendo que nem um louco. Infelizmente não deu, porque uma coisa muito forte que nós vimos lá, todos nós estávamos lá, o Ubiratã tem uma senhora estrutura para trabalhar. Os jogadores chegavam rindo. É diferente. Então o que, que acontece? Para finalizar, que eu não quero gastar mais tempo do programa com ele. Eu me afastei do Operário por conta de você, mas não desisti do Operário. Escutou, Tony? Não desisti. Não porque eu não quero também, porque a turma que está comigo, que você conhece todos, falou assim: Anderson, deixa que agora é com a gente. Já que você falou para todo mundo, né, que eu não posso ser presidente, o que você não consegue entender é que eu não quero ser só o presidente do Operário. Eu quero ajudar o futebol do estado. O Verdense, como eles falaram aqui, está na Série B, temos um time lá na Série C, né, e o outro na Série D. Eu sou do Mato Grosso do Sul. Eu quero ajudar o nosso futebol. Se for o meu Operário, tudo bem. Hoje vai ser o nosso novo Operário. Por quê? Porque ali no novo Operário, e você sabe muito bem, todos somos operarianos. A gente não é contra o Operário, a gente é contra você. E você acabou com o time. Literalmente acabou com o time. Só não vai acabar com a história. Só não vai acabar com a história. E se você não estiver ouvindo, eu sei que alguém vai estar ouvindo. Faça como o Thiago fala aqui. Vai lá no futeboldecanela.com, lá umas 8h30, 9h, ele já coloca no ar lá, você clica e escuta. E tudo que eu tô te falando, eu já falei pro doutor Ezaquiel, tá? Tudo que eu falei pra você. Então eu me afastei do clube e hoje quem vai mexer são outras pessoas. Eu não quero só ser presidente do Operário, eu quero ajudar o futebol. Recebi o convite do Américo e também recebi o convite de dois outros clubes. Por que que eu escolhi o novo Operário? Porque ali todo mundo é operariano. Ali tem competência, tem organização, entendeu? Então, ali tem condições de você fazer um clube prosperar. É, opinião forte. O papo continua, com certeza. Nelson Vidros, box para banheiro, vidros temperados, blindex, fechamento de varanda, quadros, molduras e muito mais. Duas lojas em Campo Grande, na Raquel de Queiroz, no bairro Aero Rancho, e na Joaquim Murtinho, no centro da capital. Telefone é o 3324-8308. Padaria Toscano, pães, doces, salgados e coffee breaks. Há 35 anos, misturando massas. Avenida Coronel Tonino, 676, bairro Coronel Tonino. Na quarta tem a chipa por R$1,40. Na quinta, bolinho de bacalhau por R$2,50. É na Toscano. Um abraço pro Adriano Toscano, lá na Toscano. Revista Destaque, a verdadeira revista mensal do nosso estado. O telefone é o 3384-4384. Caixa, acho que há muito tempo a gente não ouviu uma opinião tão forte, né? De alguém que tem um site na mão, poderia escrever a qualquer tempo, mas não fez, né? E acho isso mais bacana, né? De ter a liberdade e a dignidade de falar no nosso microfone, porque aqui nós temos liberdade jornalística para falar, porque nós acompanhamos, né? E o nosso comandante nos dá essa liberdade. E o interessante é o seguinte, lá atrás, quando precisou, o Anderson era o parceiro. Agora que o Anderson quer ser o presidente, não é mais parceiro. É difícil entender essas coisas, né? A vida é assim, né? Você é meu amigo até você querer minha cadeira. Você quereu, tá fora. Mas eu até permiti, se eu interromper o Anderson, que fizesse esse desabafo,
Ele até já havia me dito que viria para fazer isso, esse desabafo. Mas, assim, eu quero levar o programa a partir de agora, tem ainda sempre comercial, tem muitos assuntos para falar no programa de hoje ainda. Anderson, para que acabou o desabafo, o Operário é passado. Agora vamos. O Operário não subiu, só volta a ser pauta em agosto do ano que vem. Nós temos. Pós-Copa do Mundo. É, a semana que vem volta novo Operário para o campo, já se apresentam jogadores e técnico, comercial também e o Ceni também, né? Então agora, a partir de agora, eu quero saber do novo Operário. Você tinha todo um projeto com o Operário que agora sai de cena e você vai colocar todo o teu prestígio, o teu trabalho, a tua paixão pelo futebol no novo Operário, tá certo? Então, o que que você pode contribuir? Você me falou do jogador que você gosta, que acha que é bom jogador, tal, que você pode ajudar o novo Operário. Como é que tá isso, Anderson? Então, Ramon, só finalizando, o Thiago, é que aqui, aproveitando essa maciça audiência de vocês, vocês falam pro público do futebol. O meu site ele já é mais aberto, é para a sociedade inteira. Então, eu acho que não caberia eu querer falar dele lá, porque ele, talvez nem todo mundo ia entender. Do novo Operário, eu estou muito feliz. Não foi difícil, como eu falei, aceitar o convite do Américo e de toda a diretoria. Por quê? Como eu já falei, todos são operarianos ali. E o projeto deles, que eles têm de desenvolvimento, realmente é de um clube de futebol. Então, quando eu quis entrar no futebol, eu fui estudar. Eu entrei no senhor Google lá, fiquei falando com ele várias e várias vezes, perguntando. O que era isso, o que era aquilo e tal, tal, e fui aprendendo. E muita coisa eles têm ali. Então, o que eu podia contribuir para o Operário, eu vou trazer para o novo Operário. Hoje, inclusive, agorinha pouco, o presidente Américo nem está sabendo, viu, presidente? Eu sei que o senhor está na escuta. O Edson me ligou agorinha pouco, antes de chegar aqui no programa, e já confirmou a Lenovo, em primeira mão, a Lenovo vai estar com a gente nesse campeonato de 2014. E ainda vai, pediu para mim um material que eu vou encaminhar para ele amanhã via correio, porque ele vive em Curitiba. E vai apresentar também para IBM. São duas empresas multinacionais, com interesse no Mato Grosso do Sul. Como o novo Operário está na Série A, já tem confirmado dois jogos na TV Morena, e eu espero que um deles seja. Pô, vai poder ser com o Mirário? Deve ser. O que acontece? O jogo... Não cruza. Na primeira fase, não cruza. Tá, mas a gente tem que garantir dois jogos. Então, isso já estimula, porque a gente tem uma grande rede do lado. É uma parceria fantástica com a TV Morena. E, você, além disso, você ganha as outras mídias. Hoje, falando em mídia, hoje eu te liguei pro Danilo Costa, do Jornal de Domingo, e liguei pro Henrico, da Crítica. E pedi para eles, olha, eu tô entrando no futebol, assim, fiz a matéria lá que vocês viram, encaminhei para eles, e pedi para eles que o ano que vem, a partir de janeiro, eles abrissem uma página pro nosso futebol, coisa que eles não têm no jornal. E eles falaram que vão estudar o caso, expliquei o porquê. Então, além de poder ajudar o nosso clube, como eu falei, eu quero ajudar o nosso futebol. Então eu vou conversar com outras pessoas da imprensa que eu conheço que não estão envolvidas com futebol, para ver se a gente ganha pelo menos uma página em cada veículo. Então, o que a gente vai fazer? Essas são duas empresas, Ramão, Thiago, daí que a gente pode estar anunciando já para o Operário para o ano que vem. Ontem eu tive uma reunião com o pessoal de uma empresa de saúde, que também já pediu para estar junto ano que vem. Temos uma empresa de São Paulo, que um amigo meu também está muito interessado em vir para cá, porque ele tem investimento no agronegócio aqui no estado, e a gente tem alguns contatos também, e nós estamos trabalhando. Hoje eu tive uma reunião boa com o Ivo, com o Américo, sobre o time, sobre os jogadores, que eu quero saber agora. Provavelmente, se eu não for para Dourados amanhã, que eu vou fazer a cobertura da final do estadual, eu vou sentar com eles amanhã para eu me inteirar mais do clube, porque tem muita coisa que eu ainda estou absorvendo, né? E a gente acredita, eu falei para os dois hoje, que se depender de mim, o orçamento que eu tinha para o Operário na Série B, provavelmente vai dobrar para o novo Operário na Série A. Porque nós temos a TV Morena do lado, temos duas rádios fortes para transmitir, temos a torcida em campo, temos jornais diários, sites diários. O Lucimar também falou que vai trabalhar com o Campo Grande News, uma página de esporte
no estadual. Então eu acredito que vai ser benéfico a nossa união e eu quero contribuir com eles. Eu quero te... E aqui não é o editor de esporte lá do Capital News, Anderson, aqui é o locutor esportivo que está falando. Parabéns a você, parabéns por esse discernimento de saber separar a paixão, né, do negócio, e investir no Novo Operário, que é uma força indiscutível. Eu tenho certeza que Campo Grande ganha e ganha muito. É um time com estrutura financeira. Só se futebol não se faz sem dinheiro, futebol não se faz com faz favor, vou porque você é meu amigo. Futebol é muita despesa de hospedagem, alimentação, transporte, ainda que o governo pague isso, mas no dia a dia é muito caro fazer futebol. Você está lidando com 30 famílias, com 30 pais. O transporte pais. Não vai ser pago, sabendo hoje. Então, 30, você tem ali 30 pais de família para você. Digo você, o novo operário, não você, pessoa, Anderson, né? Então, vocês vão lidar com 30 pais de família. Casados, com filhos e tal, morando longe de casa, só o cara aqui, com a esposa longe, com o filho longe. Então, isso não é fácil fazer futebol. Então, parabéns para você. Seja bem-vindo agora, em definitivo, ao futebol. A gente está à disposição tua aqui, na Rádio Capital. Fique à vontade sempre e vamos estar sempre no dia a dia, cobrindo o novo operário, cobrindo o CN, cobrindo o comercial, para fazer o melhor. Bem-vindo, tomara que dê certo mesmo, já deu certo, né? Já tem Lenovo, já pode vir IBM e tem outras coisas que eu sei que virão com você. Você, né? Sabe, Ramon, é que eu só não posso divulgar ainda porque é o preto no branco, mas vai sair. Tudo que eu tinha planejado para lá, eu vou trazer para cá e isso é certo. Já liguei para todo mundo. Todo mundo me deu ok. Agora é só sentar com o presidente Américo. Eu quero me inteirar mais sobre as funções de cada diretor que eu já conheço e sentar com ele valores, essas coisas, para a gente poder já. Me parece que é dia 15, ou dia 20, vai apresentar o time, o técnico, que eu não estou por dentro ainda. 23. Né? Então eu falei para ele que já estamos atrasados. Falei para ele, presidente, nós já estamos atrasados. Eu tive uma reunião com o Maluf também, o Maluf falou assim, Anderson, já tem que estar treinando. Que também é uma outra pessoa que eu já convidei que pode chegar junto com a gente. Vamos para Costa Rica com informações da Cobra do Norte para a decisão de domingo. A capital corre em cima do lance durante todo o final de semana com flashes direto de Dourados. Narração do Marcos Antônio Silvestre, comentários do Sidney Camacho, reportagem Antônio Coque e Sadib de Oliveira. Informações da Cobra do Norte. Preciso de uma geração, viu? Porque é complicado. 7 metros aqui dentro aqui é complicado. E que nós possamos fazer um Pai Nosso aí, para que Deus possa nos abençoar aí. Amém? Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Onde fica pedindo na oração por nós e por nosso familiar que está longe. Então isso é legal, sim. É bom de palavra, bom de palavra. Gente boa demais. Eleva os olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. A fé é a principal, né? Fonte de vida nossa, né? Com Deus, né? O nosso caminho com Deus. E isso eu me apego muito, porque Deus tem me abençoado grandiosamente, né? Tinha só que eu tinha feito 2 gols, né? E a gente até na hora do hino, brincando. Eu falei, ó, 2 gols hoje. Ele falou, rapaz, eu também sonhei que vou fazer 2 gols. E ele acabou fazendo 2 gols. Esperamos aí que ele tenha um bom sonho conseguindo esse campeonato importante pra gente. Agora eu vou esperar uma profecia boa aí, um sonho bom pra essa final aí. Vou deixar em segredo essa profecia aí. O goleirão Roger, destaque da Cobra do Norte. E o momento de fé, né? Antes da final vale tudo, né, Odair? No meio do campeonato, em tudo que nós nos apegarmos, nós temos que ter fé. Principalmente fé. Depois vem a qualidade, vem o serviço, vem o trabalho, vem a dedicação. E esse jogo promete. Palpite jogo... seu pra domingo agora, o Biratã e Costa Rica. 1-0 o Biratã. Ou seja, o Costa Rica vai ter que vencer por 2 lá. Por 2 lá. E eu acho que... Vou dar minha opinião já pro outro jogo também. Quem vai ser campeão? Biratã. Biratã campeão. 100% ou não? Não. Não? 100% não. 100% não. Apesar de achar o time do Costa Rica um grande certeza, time. Com certeza, um senhor time. Um senhor time. E a torcida, eu acho que vai ser bem maior do que foi contra o Operário. Canal de Leilões, bons negócios são feitos aqui. Acesse www.canaldeleilões.com.
Telefone é o 3384-4384. Um abraço pro Marcelo Adri. Grand Parque Hotel, verdadeiro cartão postal de Campo Grande, todo dia, toda hora. Faça a sua reserva pelo 3044-4444. Um abraço pro Jair Pandolfo. Bolas Cajiva, a bola do Campeonato Sul Mato Grossense. Se não for Cajiva, amigão, não dê bola. Vamos com informações do Ceni. Alô, Cláudio Severo. Boa noite, Thiago. Um abraço a você e aos amigos do Estádio Capital desta sexta-feira. Estamos aqui para falar das coisas do Ceni, o Furacão Amarelo, atual campeão do Campeonato Sul-Mato-Grossense da Série A de 2013, que tem uma preparação iniciada a partir desta temporada de 2014, o time do Ceni que será o representante, um dos representantes da Copa do Brasil. A diretoria deveria se reunir nessa semana, isso ainda não aconteceu, mas a expectativa é que na próxima semana a diretoria do Ceni defina aí o planejamento para a temporada de 2014. Paulo Miller e André Chita são nomes dados como certos nesta comissão técnica do Ceni, mas ainda oficialmente o presidente José Rodrigues ainda não bateu o martelo sobre a apresentação desses dois profissionais e aí sim a divulgação de repente de atletas que estejam sendo negociados. O que se sabe por bastidores é que principalmente o André Chita já está conversando com alguns jogadores na tentativa de trazer os jogadores aqui para o Ceni, mas oficialmente o presidente do Ceni, Zé Rodrigues, ainda aguarda a questão de patrocinadores para a confirmação e a divulgação aí dos nomes. Por isso, o Ceni ainda está meio trabalhando no quieto, viu, Thiago? Sobre essa questão aí do time que vai disputar o Campeonato Sul-Mato-Grossense da Série A de 2014. Um problema, o time do Ceni já vai começar a resolver a partir da próxima semana, segundo informações do supervisor Lennon. O detalhe é sobre a questão da arquibancada, que fica do lado do vestiário dos árbitros. Ali tem uma arquibancada, tem um hall onde alguns convidados sobem e ficam e assistem o jogo por ali. Inclusive, nós até transmitimos jogos por ali, mas o Ministério Público quer que o Ceni faça ali uma adaptação, ou então melhoria, ou até ranque dali para que, de repente, ninguém possa cair dentro do campo de jogo. Até por conta que realmente não tem uma barreira, não tem uma proteção melhor estruturada para que as pessoas que subam até ali, convidados, e até mesmo alguém, algum dirigente, de repente, possa até cair dentro do gramado do olho do furacão. Por isso, o Ministério Público está interditado o estádio e ele ainda não é um dos estádios liberados para a disputa do Campeonato Sul-Mato-Grossense 2014. Mas, segundo informações do dirigente do Ceni, a diretoria começa a trabalhar já nessa semana para ver o que realmente é melhor para fazer, tanto para o Ceni como também para atender as exigências do Ministério Público. Informações do Ceni aqui no Estádio Capital desta sexta-feira. Rádio Capital AM. Tá todo mundo ligado. Quero o hino do Vermelhinho, Leonardo Machuco, o hino do Comercial, que no próximo semana já se apresenta iniciando os trabalhos. Tem novidade, demos o chapéu no Novo Operário, hein? O Comercial é o maior, a torcida já consagrou. Vamos lá com informações do Saci da Vila. Alô, Cláudio Severo. Legal, Thiago. Volto aqui a participar do Estádio Capital desta sexta-feira para fazer aí um resumo do trabalho que está sendo desenvolvido pelo time do Comercial. Quem acabou não acompanhando o programa durante a semana, de repente não está bem informado, a gente vai fazer um resumo aí do que o Comercial trabalhou nessa semana e apresentou de novidade, e pelo menos mais uma que surgiu no bastidores na tarde desta sexta-feira. Primeiro, as duas novidades já informadas pelo presidente Luiz Cortez. A primeira dela é que o time do Comercial vai fazer os treinamentos em um dos campos do Ceni, lá no CT do Ceni, já que lá tem aí pelo menos 4 campos em condições de treinamentos. O time do Comercial já acertou, segundo o presidente Luiz Cortez, 99% com o presidente Zé Rodrigues do Ceni, a presença do Comercial ali no campo do Ceni para os treinamentos, pelo menos na primeira fase do Campeonato Sul-Mato-Grossense, já que na primeira fase os times aqui da capital, os times que estão no Grupo A, não irão se confrontar, mesmo numa segunda fase, em os times classificando para a próxima fase. Por isso, para o Comercial, o presidente Luiz Cortez diz que é uma boa, o time
terá uma redução de custo muito legal e também em condições de jogadores fazerem aí os treinamentos. É claro que para alguns aprontos e os coletivos, o time do Comercial já tem aí também assinado junto à Universidade Federal de Mato Grosso do Sul a utilização do estádio do Maranhão para fazer aí aquele chamado apronto final, coletivo final para os jogos da Série A do Campeonato Sul-Mato-Grossense. Um outro campo já aguardado com expectativa, inclusive já comentado aqui no Estádio Capital, é a presença do Estádio Jacques da Luz, para que os times façam aí os últimos treinamentos visando os compromissos de final de semana ou então até da próxima quarta-feira. A presidente da FUNESP, Leila Machado, confirmou de que o campo estaria à disposição dos times profissionais da capital para a Série A do próximo ano. Por isso, o Comercial também espera, de repente, fazer a UE, isso é o apronto final, coletivo final, lá no campo Jacques da Luz. CT do Sene, tranquilo, sem problema, há aí uma unanimidade sobre a questão de treinamento, já que a grama que tem lá no Sene é a mesma grama do Maranhão, e isso também vai ajudar em muito o treinamento do Comercial, e o Paulo Rezende vai ter, com certeza, aí espaço tranquilo para fazer aí os treinamentos do time do Comercial. E a outra informação, também vinda pelo presidente do Comercial, Luiz Cortez, é que o time, pelo menos uma parte do elenco e a comissão técnica, Paulo Rezende, Claudinho Tuiu, Rafael e o Paulão, o treinador de goleiro, deverão se apresentar juntamente com alguns jogadores no dia 15 deste mês. Na outra semana, portanto, o time do Comercial estaria sendo apresentado alguns jogadores que já estão apalavreados com o Comercial. É claro que o Comercial ainda espera a definição do Campeonato Sul-Mato-Grossense da Série B, nos jogos envolvendo aí o Ubiratã e o Costa Rica, até por conta de alguns jogadores dessas duas equipes interessam e foram conversados também com o técnico Paulo Rezende e também com o Claudinho para virem aí disputar para o Comercial na temporada de 2014. Um dos nomes fortes, inclusive durante todas as transmissões comentamos aqui na capital, né, Thiago, é o goleiro Magno, que estaria já aí apalavreado para vir jogar a temporada para o Comercial. Mas é claro, o Cortez esperando a definição aí do Campeonato Sul, aí sim o Claudinho Tuiú irá aí apresentar a lista dos jogadores que estarão aí à disposição do técnico Paulinho Rezende. Agora, duas notícias, na verdade, dois nomes que surgiram nesta sexta-feira. Pelo menos um nome já está sendo divulgado e parece que já é consenso. Os presidentes acabaram nem negando se realmente está acertado ou não. O ex-lateral Reginaldo, né, que jogou na equipe do Novo Operário na temporada, fez um belo de um campeonato, uma bela temporada. Ele já está acertado com o Comercial. Claudinho Tuiú já conversou com ele. O presidente Américo sabe já dessa vontade do jogador, está acertado aí com o Comercial, portanto, esse é um nome já dito como certo no elenco do Esporte Clube Comercial. Um lateral esquerdo que não teve o nome divulgado ainda, mas que viria do futebol paranaense, da Série A do Campeonato Paranaense, estaria já também acertado com o Cláudio Tuiú para disputar a temporada 2014. Gladson, que esteve no Comercial no passado, estava acertado, mas ele recebeu uma proposta, uma melhor proposta para ir para o futebol paulista, e ele acabou indo para o futebol paulista. E aí o Tuiú acabou correndo atrás e acertou então com esse jogador que jogou a Série A do Campeonato Paranaense nesta temporada e vai vir para o Comercial no ano que vem. O nome ainda não foi divulgado, mas já é tido como certo. O presidente Cortez acabou não negando, também não quis divulgar o nome, para que realmente não possa aí atrapalhar as últimas negociações com o jogador e também com o Comercial. Tá aí, Thiago, um resumo do que foi a semana desse Esporte Clube Comercial, que parece que vai vir forte para a temporada de 2014. Daqui a pouquinho eu volto com as informações dos outros esportes aqui no Estádio Capital. Capital AM. Chegou agora aqui no Estúdio da Capital. Deu balão a semana inteira, hein? Até no salgadinho. O salgadinho foi embora sem comer um salgadinho. Boa noite, meu chefe! Marcos Antônio Silvestre. Garganta pronta pro fim de semana? Pois é, não é que eu dei o balão, não. Eu poupei a garganta a semana inteira porque ontem eu tive que fazer uma parte lá no Guanandizão. Você não viu que eu tô com a voz cansada aí? É. Segurei pro Roberto um pouco. Eu fui falar que eu tinha segurado pro Roberto. Os caras falaram, ô Marquinhos, nem o Roberto você tá perdoando. Mas olha, de qualquer maneira, gente, deixa eu falar. Não é não, essa semana foi uma semana muito agitada pra mim. Uma semana de muita preocupação, exames de problemas de saúde, mas sem ser problema, com gravidade. Tudo em ordem. Até porque, né, a semana que vem eu também não estou em Campo Grande, eu vou pra Prudente. É uma semana de festa da família lá.
e a gente vai para Prudente. Mas de qualquer maneira, eu tenho acompanhado todos os dias, eu tenho comentado com você os nossos programas e vim acompanhando agora há pouco. Eu estava até brincando ali que eu acho que o único operariano em Campo Grande é o Tony. Porque todo mundo foi pro Novo Operário. É. O Tony continua no Operário, velho. Então, para mim, eu acho que o único operariano é o Tony. O resto tá mudando de time e tal. Mas eu acho que essa mudança aí tá obrigando o Tony a ver que ele não tá servindo mais. Né? Que ele não tá emplacando mais. Que ele não tá conseguindo aumentar o Operário. Ele tá diminuindo o Operário. Né? E eu não sei se foi o Ramon ou se foi o Anderson que falou agora há pouco que acaba o Tony, mas não vai acabar a história do Operário. É verdade, a história do Operário não acaba. Então eu gostaria que o Tony ficasse como fica o Anderson, como fica outros aí. É, eu não sou o presidente, mas sou colaborador. Pronto. O que o Operário precisa, né, Ramon? O que o Operário precisa é de gente para colaborar. E a gente sabe, eu, o Ramon, o Anderson... É, nós temos acompanhado uma roda de amigos num lugar tão gostoso e nesse lugar já é ventilado muito uma mudança na nova diretoria do Operário. Mas antes de tirar o Tony, tem que tirar o Isaqueu. Se não tirar o Isaqueu, não adianta. É verdade. É verdade. Garganta por decisão domingo. Vamos amanhã, uma hora da tarde, para as Adoradas e Flash durante o sábado. O Caixa narra que jogo? O Caixa vai narrar no outro final de semana, decisiva. O principal, né? E domingo o Caixa vai fazer a participação durante a jornada. Sim, todas certeza. As informações das eleições do PT. E nós vamos com flash durante todo o sábado e domingo também da grande decisão. É, o Odair apostou no Biratã. O irmão dele, o Edilson, falou que vai dar Costa Rica. Tá com pressentimento? Quem leva essa, Marquinhos? Olha, eu acho que é o Biratã. O Biratã vai ser até campeão? Até porque agora joga por dois empates, né? É um time bom, é um time inteligente, embora respeitando muito Costa Rica. Você entendeu? Mas eu acho que se o Biratã fizer o resultado domingo em Dourados, eu acho que o Biratã leva. Vamos na parte final do nosso Estádio Capital, a programação esportiva em Campo Grande, em Mato Grosso, para esse final de semana. Alô, Severo! Legal, volto a fazer minha última participação no programa Estádio Capital desta sexta-feira para dar um resumo aí dos acontecimentos de tudo que está acontecendo em Mato Grosso do Sul a nível de esporte. Três partidas movimentam na noite desse sábado, a quinta rodada do Campeonato Regional de Futsal em Sete Quedas, lá na fronteira do Paraguai. Os jogos começam a partir das 19h30, lá no ginásio Chinelão, em Sete Quedas, e vem agitando aí aquela região. Futebol Society, neste domingo, acontece as quartas de final da categoria livre da Copa Cacemes de Futebol Society, além da última rodada da categoria veterano. Os jogos começam a partir das 8h30 no campo da ACP e também no campo do Simpol, o Sindicato dos Policiais, onde também recebe aí alguns jogos. Em Dourados, super agitado na manhã desse sábado, hein? A partir das 19h, tem aí a primeira meia maratona Cidade de Dourados. O percurso é entre Itaporã, largada em Itaporã e chegada na Praça Antônio João, na cidade de Dourados. Pelo menos 340 atletas estarão participando dessa primeira meia maratona, onde o presidente da FUNESP, lá, a Fundação de Esporte de Dourados, o Antônio Coque, está muito animado, né, e ansioso que essa competição agora entre para o calendário da cidade de Dourados. Automobilismo aqui na capital, Campo Grande vai sediar nesse sábado e nesse domingo a quarta e última etapa da Copa Centro-Oeste de Arrancadas. O evento começa às 8h no Autódromo Internacional de Campo Grande. Os ingressos custam R$20. Tênis de praia em Campo Grande, o segundo torneio de beach tênis Verão Pantaneiro acontece neste sábado e no domingo, a partir das 14h, no Parque das Nações Indígenas. E um detalhe, viu, Thiago? Essa competição vai ser seletiva para uma competição internacional que vai acontecer em Santos, interior de São Paulo, no próximo mês. E aí os melhores atletas daqui do Mato Grosso do Sul deverão participar aí dessa competição lá no interior do estado de São Paulo. Para encerrar, acontece neste domingo o segundo festival de atletismo do projeto Velozes do Amanhã. O evento é a partir das 7h30 no Centro Olímpico da Vila Nasser, aqui em Campo Grande. Detalhe dessa competição, Thiago, é que na verdade esse festival tenta fomentar aí a modalidade do atletismo e tem um belo de um apoio realmente aí, e a gente espera que aí os técnicos consigam ver aí alguns atletas representar Mato Grosso do Sul em próximas competições. É o segundo festival de atletismo do projeto Velozes do Amanhã. São essas informações. Bom final de semana para você. Segunda-feira a gente volta com outras informações dos esportes aqui no Estádio Capital. Capital AM.
Vamos embora, um abraço, Dair. Todo mundo ligado na decisão domingo. Sem dúvida nenhuma, um abraço a todos. Caixa, um abraço, até a próxima. Um abraço. Anderson Ramos, obrigado por participar conosco, hein? Obrigado a todos e vamos curtir o Novo Operário daqui pra frente. Marquinhos partindo pra amanhã pra Dourados, tem a corrida noturna entre Itaporã e Dourados. E nós estamos escalados pra corrida, mas pra fiscal. Não, fiscal, como eles vão ser fiscal. Oito apartamentos, né? Reserva lá pra nós. Por favor. Porque eu ronco muito, eu ronco, o Ramon grita. É, Coca, separa aí a Coca Light, viu? Verdade. Em nome de Capital News, Delta Medicamentos da Júlio de Castilho, Moveflex, Frutila, Casa dos Colchões, IPMs, Trigo Dallas, Nelson Vidros, Padaria Toscano, Revista Destaque, Canal de Leilões, Gran Parque Hotel e Bolas Cajiva. Um abraço, bom final de semana e até amanhã com flashes de Ubiratã e Costa Rica.